Galerinha, no vídeo de hoje eu tô indo lá pro Dia 2 pra ver se eu consigo pegar umas bountyzinhas que todo mundo pede bountyzinho. Eu busco um bountyzinho. Mentira, ninguém pede, mas é a ideia do vídeo, gente. E muito obrigado, pessoal, pelo vídeo que eu lancei ontem. Vocês viram ele. Eu tentei pegar bounty, mas eu falhei, pessoal. Eu falhei. Então eu falhei naquele vídeo. E hoje é um novo dia. Eu posso... E agora é diário. Eu acho que eu vou ter que fazer 2 ou 3 dias. Ou 3 vídeos por dia. Então, bora pro vídeo. Não. Tchau. Piu. Voltei, pessoal. E estou muito animado para um confronto épico. Eu vou ter com um amigo do meu amigo. E ele está perto de pegar a GOT1. Então, eu tenho que me preparar, ver o acessório certo para eu enfrentar o amigo que agora vai ser meu inimigo. Então, uma espada maneira. Era uma espada legal aqui das minhas. Eu não sei nenhuma, mas eu vou ficar aqui por enquanto de Buddy's World. E como é que é? O vídeo vai ser pegando bounty. Mano, já tem mais... Não, não consegui. Mano, quero tentar matar o cara. Vou tentar pegar ele mais uma vez. Mano, morri por NPC. Mano, eu tô tentando pegar a bounty do cara, mas ele não quer. Tá. Vou chamar aqui meu amigo. Cadê o cara? Eu vou procurar aqui alguém que não seja tão bom. Essa bounty que eu não tenho menos tão bom. Aqui eu acho que eu vou colocar um Yellow Sunshine. Yellow Sunshine. E eu sou o Guitar brilhando.
Então sou Guitar. Por perto. Bailey Scarf. Tá, parece que tem um cara lá. Calma aí, pessoal, aqui. O negócio tá travadão. Pronto, agora dá. Tá, parece que ele não tá mais. E o bug que ainda não pode arrumar. É você, que porra que deve ser no cachecol de Catacô. Tá lá no porto. Tem gente na Hidra. Gente, eu tô falando baixo. Caramba. Eita, mano, eu tô muito bugado. Mano, eu tô tão bugado. Então tem gente aqui na Hidra. Eu vou usar qualquer coisa que das coisas. Só que avisando, eu não tenho só Guitar no máximo. Esperando um bom tempo. Gente, quando eu tiver chegado na Hidra, eu já volto com vocês. Uai! Que isso? Calma. Gente, eu ia voltar aqui rapidinho, só que não deu, meu jogo do bugou. Tá. Ilha da Hidra. Aqui mesmo? Verbs. Então tem pessoas lá pra cima na Hidra. Aqui pra cima. Ali é o Matheus. Não, porque tá de noite. Então, vou equipar aqui a Hunter. E tem Draco. Vou aqui pra cabinha verde que eu acho. Ali, ó. Tem gente ali pra baixo. Tem um Hydra Leader. Só que não é ele, não quero.
Pessoal, calma aí, gente. Tô meio quieto. Sai, capeta. Sai. Toma. Mano, ele acha que vai fugir do papai. Que domínio! Tem, mano. Mocagão, velho. O cara é mocagão. Esse cara é muito cagão. Para, mano. O negócio tá aqui travando. Toma. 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 Sagui vira o pirata. Mentira, gente. Ainda não tenho uma tripulação certa. Acho que eu vou voltar para CO2. Pessoal, já volto quando eu estiver lá.
Voltei, pessoal. Como vocês estão? Eu tinha perdido um pouquinho. Ele vai achar que eu vou estar fazendo bug. Quando chegar perto vai ser bem. Acertou. Ela vira mortal. Ela... Cachorro. Fica aqui dentro da minha área. Oi. Gente, hoje vai ser o vídeo que eu vou largar. Olha quem que me liga agora, mano. Calma aí, pessoal, que eu já volto. Calma aí. Gente, hoje é o dia que eu vou me despedir da Blizzard. E vou comer light. E não é mentira. Comi fruta da light. Porque eu vou despertar ela. E ela deve ser muito forte com despertar. Aí, ó, Yellow Sunshine com Light. Me despedi da Blizzard. Blizzard foi muito importante pra mim. Senhor Gato! Mano, o cara tá quase morrendo. A nossa missão é proteger ele. Fiz uma promessa. Eu vou ter que despertar todas as frutas louquias. Vamos lá, mano. A gente precisa terminar a raid. Quando eu terminar, eu volto com vocês. Pessoal, vou voltar com vocês quando eu tiver terminado a raid. Tchau. É como eu dei errado. Ah, mano, eu vou morrer.
Pessoal, então eu volto com vocês quando eu terminar a raid. Não. Gente, acho que não vai dar pra terminar aqui agora. Tá dando errado demais. Meu vídeo tá bugado. Tá, estamos na segunda ilha. Cara. Eu acho que é realmente. Vou usar Gravity Blade pra conseguir tancar a raid bem melhor. Skybeam! Vamos lá, pessoal, gente. Oi! Eu nem ouvi! Já vou! Pessoal, calma aí. Calma aí que eu tô fazendo aqui uma coisa. Não, mas agora não vai ser solta mais. Então vai ficar assim com a porta aberta. Ó, pessoal, já volto. Calma aí, pessoal. Eu tive que ir parando. Vou tentar despertar o light. Ai! Toma. Skybeam! Skybeam, pai. Toma. Aqui, gente, já tem light user. Quase todo mundo tá usando a light aqui pra... de fundo. Quando eu achei acaba. Skybeam. Tomou um monte de... E a skin de 3 foi completa. Pessoal, será que a gente consegue? Tá bom, vamos lá. Vamos lá. Esperar a gente sair aqui. Vamos na Island 4, pessoal. Calma. Quase. Oi, menino. Deixa eu vou soltar aqui. Já soltei. Manda o pessoal do seu. Gente, a minha cachorra foi solta. Ai, caramba. Mano, eu vou morrer. Certamente será minha morte. Meu nobre. Vamos lá. Usar da manga. Eu amava, doutor. Eu amava sua mãe. Toma.
Mano, acho que a gente não vai conseguir completar essa rede, pessoal. Mano. O negócio aqui tá feio, mano. O negócio aqui tá pegando feio. Tá? Lunar Blitz. Vem todo mundo. Toma. Mano, acho que a gente não vai conseguir. A gente consegue terminar. Ali, ó. Ixi. Soltaram mais um NPC, pessoal. Eita. Ixi, até esqueci de usar meu God 1. Toma. Se não... Eu não esqueci de usar meu God 1, mas... Deixa eu ver, esqueci do completamente. Da God 1. Esqueci totalmente do God 1. Eita, pô. Tá, a gente tá conseguindo. Ixi, lagaram. E a Island 4 foi. Última ilha. Island. Desce tudo. Bota spawnar. Ah não, aqui é um light user normal. Caramba. Mano, o boss aqui. E ninguém quer dar lida nele. Toma. Deixa eu ficar. Bem longe daqui. Fechou. A gente não consegue, mano. Acho que eu vou morrer. Cadê os outros? Não, ainda tem gente. Tá boa. Todo mundo dando a lida no boss. Esse boss é muito bugado. Eita caramba. De resto, eu que fiquei aqui com os NPC. A gente tem segundos.
vou despertar a Light. Mas eu acho que não vai dar. Não, a gente não vai conseguir dar a lida nesse boss. Light Master recuperou a vida. Tem que bater de frente. Water. Tem que bater de frente. Ó, gente, então o vídeo vai ficando por aqui. Então, tchau, pessoal. Deus abençoe vocês e sua família. Tchau.